E aí galera, estamos aqui na Skydive Boituva. Vamos realizar outro salto duplo. O sorteado da vez é o... É o Diogo. Diogo? E aí garoto, beleza? Muito prazer, meu nome é Christian. Prazer, Christian. Sou um dos instrutores da escola, seria soltar com você, beleza? Vamos. E aí, animado? Eu tô. Fala pra galera aí, quem mais veio contigo? O Kleber. E aí, garoto? Vivi lá dentro? Oi, Vivi! E aí? E mais ele aqui, vamos mais quatro. Vamos lá? E aí, vamos nos preparar e subir? Bora. Vamos embora. É isso aí. E aí, galera? Esse cara aqui, ó. E aí, galera? Tradução daquela palavrinha ali é divirta-se. E aí, brother? Beleza? Vou fazer uma simulação de como vai ser lá na porta do avião. Bora. Então a gente vai chegar lá agachado lá na porta, né? Eu vou falar pra você, põe a mão no lugar. Levanta bem a cabeça, mantém levantado, não esquece de curvar o corpo, beleza? Vai, curva o corpo, dobra bem a perna, até bater na bunda. Isso, aí batendo a tua mão, o que você faz? Isso, o resto do corpo continua, beleza? A filmadora e a fotográfica vão estar aqui, ó. Se você quiser interagir com elas, pode interagir, tá? Mandar um joia, mandar um oba. Beleza. Beleza? Aí depois que eu acionar o paraquedas, a gente volta a conversar. Tá, joia. Tranquilo? Joia. Mole? Tranquilo. Vamos lá então, levanta, por favor. Salve, salve, galera. Eu sou o Paulo. Subir, pode subir. Pode subir. Isso aí, garoto. E aí, só? Todo mundo tá lente, né? Não.
boa, então. Conta pra galera, então, o visual. Como é que é o visual aqui em cima? É fantástico. Show de bola, né? Fantástico, é o único. Não dá nem... Você não consegue nem ir de avião, esse pessoal. É, exatamente. Valeu, garoto. Parabéns, cara. Valeu. Tá bom aqui. Valeu, valeu, galera. É nóis. E aí, galera? Conta aí. Puta, fantástico. Valeu a pena? Fantástico, vale a pena. Recomenda? Muito melhor que as Delta. Parabéns, garoto. Valeu. Aí, galera, esse é o cara. Valeu. Valeu.